Shopping Itacaruna. Estação Itacaruna. Vem aqui. Aqui do lado esquerdo, cemitério dos ingleses, onde eram enterrados só os maçons na época. Em 100 metros, vire à direita na rua Pedro Afonso. Vire à direita na rua Pedro Afonso e depois vire à direita na rua Coelho Leite. Vire à direita na rua Coelho Leite e depois chegaremos ao destino. Vire à direita na Rua do Sossego. Em 150 metros.